Vou subir aqui com uma, uma. Espera aí, que pegou aqui duas, três, quatro correntinhas. Vamos virar a nossa peça e vamos trabalhar no próximo pontinho, ó. Vamos puxar duas perninhas, duas perninhas e não vamos fechar. Novamente duas voltinhas na agulha. No próximo pontinho puxo duas, puxo duas e agora eu fecho. OK? Nessa carreira, eu vou fazer três diminuições no meio, e continua do mesmo jeito, tá? Se vocês quiserem fazer mais diminuições, façam. Se quiser fazer menos diminuições, façam. Eu vou fazer três. Então, eu vou fazer três grupinhos de três pontos altos duplos fechados juntos, porque eu quero fazer três diminuições, ok? Então, vamos lá, ó. Vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, até onde vocês quiserem, tá, gente? Aqui eu não vou contar, não contei do outro lado, não vou contar aqui. Então, eu vou fazer aqui um, um, uma certa quantidade de pontos altos, normal, para eu poder fazer a primeira diminuição. Ó, vou fazer a primeira diminuição aqui com vocês. Duas voltinhas na agulha, no próximo pontinho, puxo duas, puxo duas e não fecho. Duas voltinhas na agulha. Puxo duas, puxo duas e não fecho duas voltinhas na agulha. Puxo duas, puxo duas e agora eu fecho os três pontos altos duplos fechados juntos, ok? Vamos continuar com a repetição de pontos altos normal. Ó, vou fazer alguns pontos altos normal e aí novamente vamos fazer outra diminuição que, como eu falei para vocês, eu vou fazer três diminuições. Se caso vocês quiserem fazer mais, façam mais, se caso quiser fazer menos, faça menos, tá? Não tem importância. Vou fazer mais um pontinho alto aqui, e agora, vou fazer a outra diminuição, ó. Duas voltinhas na agulha, puxo duas, puxo duas e não fecho. Duas voltinhas na agulha, puxo duas, puxo duas e não fecho. Duas voltinhas na agulha... Puxo duas, puxo duas, e agora a gente fecha os três juntos, ok? Então, assim eu fiz duas diminuições no meio aqui da peça. Vou fazer mais uma. Então, eu continuo aqui com a repetição dos pontos altos normais, sem mudar nada, pontinho sobre pontinho, ó. Ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, até eu achar que tá na hora de eu fazer a próxima diminuição tá, não precisa contar como eu falei para vocês. Olha, eu vou fazendo, vou fazendo. Aí eu vou fazer mais um pontinho e vou fazer a diminuição. Olha, eu vou fazer a outra diminuição. Puxo duas, puxo duas e não fecho. Duas voltinhas na agulha, puxo dois, puxo dois e não fecho. Duas voltinhas na agulha. Puxo duas, puxo duas e agora eu vou fechar. OK? Então dessa forma, ó, eu fiz uma diminuição aqui, outra aqui e outra aqui. Agora eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto até chegar lá, faltar somente três pontinhos para finalizar a carreira, tá? Lá perto do marcador que a gente colocou agora. Então eu vou continuar aqui, eu volto quando tiver faltando três pontinhos aqui pro marcador, OK? Prontinho, ó. Fiz aqui, faltando três pontinhos para o pontinho do marcador, tá vendo? Olha só como que ficou, tá? Olha, vamos fazer aqui a nossa outra diminuição, que é a última da, da carreira. Então, vamos fazer aqui, ó, no próximo pontinho, puxo duas, puxo duas e não fecho. Duas voltinhas na agulha, puxo duas, puxo duas e não fecho. Duas voltinhas na agulha. Puxo duas, puxo duas e agora eu fecho os três juntos, ok? Fica dessa forma. Como essa carreira eu fiz as diminuições no meio, a próxima eu não faço. A próxima a gente faz só no início da, da carreira e no final. Subimos aqui com uma, duas, três, quatro correntinhas. Vamos virar. Viramos aqui. E agora vamos fazer os três pontos altos duplos fechados juntos, contando com esse primeiro, essas, três, essas quatro correntinhas que a gente iniciou, ok? Sempre duas voltinhas na agulha, ó. E fechei os três pontinhos juntos. Vou continuar aqui com a repetição de pontos altos, ó: ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto, sobre ponto alto Ponto alto sobre ponto alto. Então vocês vão continuar com pontos altos até faltar três pontinhos aqui para o final da carreira. Quando eu estiver finalizando, eu volto com vocês. Finalizando aqui a carreira, ó. Tá faltando apenas três pontinhos para finalizar a carreira, tá vendo? Fiz a carreira toda de pontos altos. E agora, ó, a gente vai fazer o mesmo processo. Vamos fazer os três pontos altos fechados juntos. Olha, puxo duas, puxo duas e não fecho, duas voltinhas na agulha. Puxo duas, puxo duas e não fecho, duas voltinhas na agulha. Novamente, ó, no último pontinho. Puxo duas, puxo duas e agora eu fecho os três juntos. OK? Vamos para a próxima carreira. A próxima carreira já tem as diminuições, OK? Porque como nessa a gente não fez no meio, então a próxima tem. Vamos subir com uma, duas, três, quatro correntinhas, viramos e vamos fazer aqui ó, os três pontos altos fechados juntos, contando com esse essas quatro correntinhas que a gente iniciou: duas voltinhas na agulha, puxo duas, puxo duas e agora eu fecho os três pontinhos juntos. Então, agora do mesmo jeito, tá? Vou fazer as três diminuições. Não vou contar pontinhos altos, ok? Não vou contar. Vou fazer aqui uma quantidade que eu acho que tá bom. E aí eu faço a diminuição, ok? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Vou fazer a primeira no próximo pontinho. Ó, vou fazer esse último. E agora a gente vai fazer a diminuição. Então, vamos fazer três pontos altos fechados juntos. Três pontos altos duplos, tá, gente? Sempre duas voltinhas na agulha. Porque se fizer ponto alto normal, é, ele vai repuxar no meio aqui. E aí, como frente e costas é igual, aí não vai ficar legal, tá? Então, façam três pontos altos duplos fechados juntos. Vou fazer aqui uma quantidade novamente de pontinhos altos normal para fazer a minha próxima diminuição. Então, pessoal, não tem segredo não, tá? É só prestar atenção mesmo, não tem nenhum segredo. Vou fazer o, a próxima diminuição aqui. Duas voltinhas na agulha, puxo duas, puxo duas e não fecho. Duas voltinhas na agulha, puxo duas, puxo duas e não fecho. Duas voltinhas na agulha, puxo duas, puxo duas e agora eu fecho os três juntos. Novamente, vou fazer uma quantidade de pontinhos aqui e aí eu volto com vocês na próxima diminuição, ok? Vou fazer a próxima diminuição aqui. Ó, eu só fiz três pontinhos altos, tá? Não tem problema, porque já tá perto de finalizar a carreira. Então, vamos fazer a diminuição aqui. Dá duas voltinhas na agulha, sempre tá. E faz os três pontos altos duplos fechados juntos, puxa duas, puxa duas, e agora fecha os três juntos aqui. Já tô finalizando. Já fiz aqui ó, as minhas três diminuições no meio. Ó, uma, duas, três, ok. Agora só falta a última diminuição aqui. Ó, vamos ver um, dois, três. Então aqui eu só fiz dois pontinhos altos. Tá, e já vou fazer a minha última diminuição. Peraí, a última diminuição que é os três pontos altos fechados juntos do final da peça da carreira, perdão, gente. Ó, Fecho juntos. Então, fica dessa forma. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha aí como vai ficando. Essa parte aqui é a parte do meio, tá? E essa parte é a parte da lateral, ok. Então agora, pessoal, vocês vão continuar. Eu acho aí que já deu para vocês pegarem bem, tá? Aqui não tem, não tem que ficar contando, não precisa, tá? Vocês vão continuar com essa repetição até vocês alcançarem aí mais ou menos o tamanho da alça de vocês, ok? Quando eu tiver aí mais ou menos no tamanho da alça eu volto com vocês. Porque a alça, pessoal, vocês podem deixar da largura que vocês quiserem, tá? A minha aqui, ó, eu deixei fininha, tá vendo? Mas vocês podem deixar mais larguinha do jeito que vocês preferirem, OK? Então, então, gente, eu acho que não tem a necessidade de eu fazer mais com vocês, porque vocês já pegaram aqui como é. Sempre no início e no final da carreira vocês vão fazer diminuições, tá? E, e vou intercalar entre uma carreira e outra, uma carreira com diminuição no meio da, peça, da carreira, né? E a outra sem diminuição no meio da carreira, somente nas laterais, então, é essa repetição. Não precisa contar os pontinhos altos entre uma diminuição e outra, não precisa... E vocês vão continuar dessa forma com três diminuições até onde der, tá? Porque aí conforme vai, vai, a gente vai fazendo as carreiras, vai criando esse efeito, né, que a gente quer. Aí quando não der para fazer três diminuições, vocês façam duas diminuições na carreira que precisar, tá? Ou uma do jeito que vocês é, acharem que dá certo aí, até chegar na largura da alça que vocês querem, tá? Então, quando eu chegar ali mais ou menos na largura da alça que eu quero, a minha alça é fininha, eu deixei fininha, tá? Mas vocês podem deixar aí na largura que vocês quiserem essa alça. Quem decide essa largura é vocês. Então, quando chegar ali mais ou menos na largura da alça que vocês querem, feito, é, a gente vai fazendo diminuições até chegar ali na largura da alça. Então eu vou continuar aqui fazendo essas diminuições, tá, até alcançar aí a largura da alça mais ou menos que eu quero. Aí eu volto com vocês, ok? Prontinho, gente, fiz aqui ó até chegar na largura da alça que eu quero. Minha alça vai ter quatro pontos altos, ok? E aqui, pessoal, olha como eu fiz. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Essa carreira que a gente fez juntos, ó. Foi a última que eu fiz com vocês, tá? Que teve três diminuições no meio, ó. Uma, duas, três. Aí na outra, ó. Só teve as diminuições das laterais, certo? Na outra, já deu de eu fazer somente duas diminuições, ok? Na outra, somente as diminuições das laterais. E na outra, também somente as diminuições das laterais. Ok, aí cheguei no tamanho da alça que eu quero, na largura da alça que eu quero. Ok, então vamos para o próximo passo que agora é as nossas alças. Aqui, pessoal, eu não fiz até aqui em cima com vocês porque isso aí vai ser muito de cada um. Tá, eu ensinei a base. Como era para ser feito, e aí vocês vão fazendo de acordo com o que vocês querem, tá? Até chegar nessa largura aqui que vocês querem a alça de vocês, ok? Então vamos lá. Vamos agora para nossas alças. As nossas alças a gente vai trabalhar somente pontos altos. Vou subir aqui com uma, duas, três correntinhas. Vou virar o meu trabalho e vou fazer, ó, no próximo pontinho, um ponto alto no próximo pontinho um ponto alto e no próximo pontinho aqui ó um ponto alto então como eu falei para vocês essa vai ser a largura da minha alça tá vai ser quatro pontinhos altos vamos para a próxima carreira uma duas três correntinhas viramos o nosso trabalho e vamos fazer ó pontinho sobre pontinho no próximo um pontinho alto um pontinho alto e no próximo um pontinho alto. Isso aqui vocês vão fazer da largura que vocês querem, tá, gente? Como eu já falei para vocês. Uma, duas, três correntinhas, vira e vamos fazer pontinho sobre pontinho novamente. Pontinho sobre pontinho. Aqui tá chovendo, gente. E pontinho sobre pontinho certo? Então essa é a repetição da alça, tá, gente? Vai ser pontinho sobre pontinho e da largura que vocês quiserem, OK? Vocês vão fazer até alcançar aí o tamanho da cava de vocês, tá? Deixa eu mostrar aqui do outro lado que já tá pronto que aí facilita, né? Olha só essa daqui, tá vendo? Fiz aqui até alcançar o tamanho que eu precisava, cortei e aí, vamos medir aqui para vocês entenderem como vai ser que você como vai ser, né, a medição dessa parte. Então, aqui, pessoal, vocês vão medir do marcador da lateral, tá? Esse marcador aqui é o do meio. Então, é o marcador da lateral, ok? Vocês vão usar ele como referência. Olha, daqui, ó. Tô medindo lá de cima, tá vendo? Do ombro, que vai ser essa parte do ombro, até aqui o pontinho, a carreira referente à carreira do marcador da lateral. Ó, meu marcador tá aqui, então é essa carreira aqui. Aqui tá dando 22 centímetros e um pouquinho, quase 22 centímetros e meio. Que Eu preciso de 22 centímetros e meio a minha cava, tá? Então ficou desse tamanho aqui a minha a minha alça, a minha cava, né, completa. Então vocês façam de acordo com o tamanho de vocês. Chegando na última carreira, vocês podem cortar, tá? Se vocês já quiserem arrematar, já pode estar tá arrematando. Feito esse lado, vocês vão fazer o outro lado aqui, ó. Do mesmo jeitinho, tá? Vocês vão fazer essas diminuições aqui até alcançar a largura da alça. Alcançando a largura da alça, vão fazer a alça aí até alcançar a medida da cava de vocês. Terminado, né? Cortem aí. E aí, vão fazer o outro lado. Do mesmo jeito, ok? Sem mudar nada. Então, é isso, pessoal. Façam aí no de vocês, tá? É, façam aí os quatro lados iguais, ok? Vou fazer aqui, e aí, quando eu finalizar, aí eu volto com vocês na união aqui das nossas alcinhas, tá? O processo é esse, frente e costas são iguais... E aí, depois vocês vão fazer dois lados aqui na parte da frente e dois lados na parte das costas iguais, ok? Então, eu vou terminar aqui é, esse lado e vou fazer esse outro. E aí, eu volto com vocês na união das nossas alças. Prontinho, gente. Olha, eu fiz os quatro lados, tá? Aqui eu já até emendei. Olha, fiz a parte da frente, fiz a parte das costas. Aqui do mesmo jeito, ó frente e costas. Aí, gente, para fazer essa união aqui das alcinhas, ó, com a agulha normal, tá? Vocês pegam um pedaço de linha e vamos fazer a união. Aqui a união é bem simples, tá? Vocês vão unir pontinho com pontinho, da parte da frente com a parte das costas. Olha, vou pegar no pontinho de cá. Pera aí. Vou pegar no pontinho de cá, ó, no primeiro pontinho. E de cá da parte da frente do mesmo jeito, ó, no mesmo pontinho. Agora no outro pontinho, ó, de cá e pego na parte das costas no pontinho referente, ok? Olha, vou passando dessa forma novamente, ó. Agora de lá pra cá, olha, pontinho com pontinho e no próximo pontinho meu que é o último. No caso aí de vocês tiver mais pontinhos, vocês vão fazendo, tá? Até unir toda essa alça de vocês. Espera aí, deixa eu pegar no pontinho de lá. Olha, então é isso, tá, gente? É dessa forma. Aí façam nos dois lados, tá, a união e arrematem as pontinhas. Agora a gente vai fazer aqui o acabamento dessas partes, tá? Tanto aqui das cavas quanto do decote. Prontinho, gente. Fiz o acabamento aqui ó, nessa nessa cava e agora eu vou fazer do outro lado aqui com vocês. Então vamos lá, ó. vamos amarrar a nossa linha bem aqui, ó, na parte de baixo da nossa cava, tá? Bem naquele pontinho alto que a gente não trabalhou, tá vendo? Eu vou dar um nozinho aqui depois eu arremato, tá? Só para segurar a linha, ok? E agora vamos lá, vamos trabalhar o nosso acabamento aqui, ó. Vou subir com uma correntinha no mesmo lugar, um ponto baixo, ok? Subo agora com uma, duas, três correntinhas. No ponto baixo, ó, vou fazer dois pontinhos altos. Um e dois. Dois pontinhos altos. Vai ficar dessa forma. Venho aqui, ó, no próximo pontinho, tá vendo? E faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. No ponto baixo, faço dois pontinhos altos. Um, dois. Vou no próximo pontinho aqui e faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. No ponto baixo, fazemos dois pontos altos. Venho no próximo pontinho, faço um ponto baixo. Subo com três correntinhas no ponto baixo. Faço dois pontinhos altos, venho aqui, ó, no próximo pontinho e faço um ponto baixo. Então, pessoal, essa é a repetição, tá? Vocês vão continuar com essa repetição, ó. Vão subir aqui na alcinha, descer do outro lado, ok? Fazer todo esse contorno. Quando eu chegar aqui embaixo, novamente, eu volto finalizando a carreira com vocês. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz o último pontinho. Aí a gente vem lá ó, no primeiro pontinho baixo que a gente fez e vamos fechar aqui com um ponto baixíssimo. Agora, pessoal, é só vocês cortarem e arrematar as pontinhas, tá?